Amigo Marciano, tudo bem? Você gostou, cara? Foi especialmente para você. Falei assim, eu vou botar essa camisa, aproveitar que tá um friozinho top e vou colocar essa camisa que o Marciano vai ficar super feliz. Que bom que você gostou. Você gostou mesmo? Fala para mim. Senti sua falta, hein? Você não tem aparecido aqui esses dias? Que houve? Tá triste? Ontem aconteceu um incidente, eu fiquei sem conexão no meio da live quando estava pegando fogo e eu não consegui salvar a live. Pô, fiquei bem chateado, porque vai parecer que eu não cumpri os 30 dias de live que eu havia combinado de fazer aqui. Não deu jeito, não deu certo, não consegui salvar. Quando eu liguei o celular de novo, a conexão babou e foi muito chato, cara. Foi muito chato, muito chato, muito chato. Mas eu tô aqui hoje. Tô aqui pra falar pra você. Na verdade, repeti o que eu tava falando ontem, porque eu queria muito terminar o que eu tava falando ontem. Eu tinha aproveitado o domingão de ontem e tinha separado assim, algumas ideias pra falar sobre... tudo que a gente estudou até aqui, como se fosse um resumão do que a gente viu até aqui, né? Seria um resumo para continuar seguindo, né? Na primeira live, tá? Dia 1º de junho, eu falei sobre como aprender a aprender. Na segunda live, falei sobre função de acordes, acordes diatônicos, enfim. E daí hoje, o objetivo, na verdade era ontem, né? Mas eu vou repetir para a gente não perder o cronograma. Hoje a ideia é falar sobre os pilares da harmonia, tá? Tudo o que a gente faz na vida precisa de pilares, ou seja, precisa de coisas que sustentem o que a gente está construindo. Por exemplo, quando você vai construir uma casa ou quando você vai fazer um muro, você precisa de ter uma coisa chamada pedra fundamental, que é uma pedra que você coloca, que ela vai dar sustentação para tudo aquilo que você vai construir. E de acordo e do tamanho do que você queira construir, essa pedra ela tem que ser mais resistente, mais forte. Então a primeira dica já é o seguinte, se você, tá? Eu não sei quando você vai me ouvir isso, se você vai estar ouvindo ao vivo, se você vai estar ouvindo mais para frente, eu não sei. Mas a grande dica, a primeira dica do momento é essa. Tô piscando aqui, gente. Tá me ouvindo? O som tá bom aí? Tá me ouvindo? Vocês estão me ouvindo? O som tá rolando? Como é que tá? Porque piscou um negócio aqui pra mim. Vou tocar um pouquinho e ver se o som tá rolando. Tá rolando?
rolando então. Beleza, então vamos lá. Voltando aqui. Deixa eu só querer ligar aqui um cabo para não acontecer o que aconteceu ontem. De ficarmos sem conexão. Deixa eu ligar aqui então. Show. Então olha só, voltando a falar aqui, grande geral, beleza? Pessoal chegando aí, tudo na vida precisa de pilares, tá? E na harmonia não é diferente, nós precisamos ter pilares que vai sustentar o que a gente quer fazer. E de acordo com o tamanho do que você quer construir, você precisa ter uma fundação melhor. E daí tem um grande barato. Aonde se investe mais dinheiro e mais tempo e você não vê nada é na fundação. Por isso que a maioria das pessoas desistem de tocar, desistem de estudar. Às vezes vários músicos desistem de evoluir porque eles não têm paciência com a fundação, que é aquela parte que você tem que estudar várias coisas que ninguém está vendo, mas que são de extrema importância para você. Por exemplo, muitos alunos, eu dei aula há muitos anos, tá? Muitos anos mesmo. Eu contabilizei esses dias, foram mais de 47 mil horas de aulas dadas. Mais de 47 mil horas. Já poderia até ter aposentado, né, com essa quantidade de horas. E eu descobri o seguinte, muitos alunos me viam tocando, tal, improvisando, e chegaram lá e falaram, ah, eu quero aprender a improvisar. Eu falei, ah, que legal, pô, top, vamos partir para cima. Porque até para quem dá aula, o mais legal são as aulas mais criativas, as aulas que são mais musicais, né? Isso é o mais legal. E aí você fala pro cara assim, ah, beleza, vamos lá então, você conhece os intervalos, legal, tal? Aí o cara fala assim, ah, eu conheço, tal, então vamos fazer o seguinte, eu vou colocar um playbackzinho aqui e eu quero que você toque a terça de cada acorde, tá? Igual eu fiz aqui, eu fiquei frisando a terça. Aí o cara vai, não, eu não sei legal. Falei, mas como assim? Não tem como saber legal ou não saber legal, tem que saber. E daí o primeiro pilar que eu sugiro para você que quer evoluir na música, na harmonia, é intervalos. Mas não estudar somente os intervalos de forma decorada, de decoreba. Estudar eles de forma musical. Tá? Estudar eles de forma prática. Por exemplo, eu vou pegar aqui, ó, essa progressão, ó. Essa progressão é Dó menor, aí Lá bemol, sétima maior. É bem simples. Sol 7 alterado. Dó menor de novo. Tem um Fá 7. Então eu vou tocar a nona, ó. Tocar a nona, ó. Pensando nos acordes e tocando o intervalo que eu quero. Então isso é uma coisa que você precisa saber, os intervalos. Depois a segunda coisa é tocar as tríades e tetras, ó. Então o que eu fiz? Eu toquei
somente notas do acorde. Então, beleza. Primeiro pilar, intervalos. Segundo pilar, campo harmônico, saber os acordes diatônicos, de onde vem, quais são os acordes que cada escala tem. Então, essa é a primeira coisa. Depois, saber os dominantes primários e os dominantes secundários. Quarto pilar, os 2-5, saber que cada acorde diatônico, tanto do tom maior quanto do tom menor, ele pode ser preparado pelos seus respectivos acordes dominantes, 2-5. Próximo pilar, dominante substituto. Por exemplo, eu estou no dó menor. Eu posso usar o sol 7 para preparar, ou eu posso usar o ré bemol. Perdão. Ai, tá fechado aqui porque tá ventando, tá frio. Aí fica assim, abafado. Então vamos lá. Aí agora, o que eu preciso saber? Os acordes de empréstimo modal. Ou seja, que o tom maior, ele tem pouco acorde. Ele precisa pegar emprestado ao tom menor para ele poder fazer sentido. Porque existem algumas melodias que você não consegue harmonizar somente com os acordes diatônico maior. Então você tem que pedir emprestado ao tom menor. Depois, os dominantes auxiliares, que são os acordes dominantes que preparam, tá, os acordes de empréstimo modal. Então, por exemplo, se eu tenho, estou tocando em dó maior e eu vou para lá bemol 7, eu posso usar o mi bemol para preparar. O Ed Mota que adora esse tipo de progressão. Depois você ficar ligado nas superposições, nas notas que você pode colocar que não fazem parte da melodia ou da harmonia. Por exemplo, essa progressão aqui, ó. Ó. Sol menor pentatônica, mi bemol. Ser fluente na improvisação ou na harmonização, você precisa estabelecer esses pilares. Você precisa gastar tempo, investir tempo em cada um desses pilares, nos intervalos. Depois, como esses intervalos aparecem dentro dos acordes diatônicos. Depois, como eles viram notas de tensão. Depois, como eles vão começar a ser acordes de empréstimo modal e assim sucessivamente. E aí você vai crescendo a sua linguagem, você vai crescendo as suas habilidades, até que chega uma hora que você consegue ter muito material disponível para você fazer música. Agora, o muito importante é, você não pode simplesmente adquirir informação. Você precisa praticar informação. Não adianta você só adquirir informação, você precisa praticar a informação. Porque quem sabe e não pratica, continua não sabendo. Então não adianta você saber mais ou menos os intervalos, mas não conseguir utilizar os intervalos de forma prática. Por exemplo, essa progressão é dó menor, lá bemol, sol 7, dó menor, fá 7. Quais são os acordes que eu posso, quais são as notas de tensão que eu posso usar nesse dó menor? Ah, eu posso usar a nona,
posso dar a 11ª, posso dar a 6ª também, quem sabe, né? O Lá bemol, o Sol 7, ele pode ser. Então você precisa saber, quais são os intervalos, de onde vem esses acordes, qual escala que eu posso usar, como que eu posso fazer isso. Então, não adianta você simplesmente ficar adquirindo informação. Hoje, na internet, nós temos várias... Hoje, por exemplo, aqui, eu te dei milhares de informação. Se você pegar pelo menos uma para praticar diariamente, você vai ver o quão diferente vai ser na sua música. Você vai ver como a sua música vai para um outro patamar. Beleza? Eu sou o Emerson Arce, tá? Esse mês de junho a gente está fazendo lives rapidinhas, tá? Aqui no meu Instagram. Se você não é inscrito no meu canal, se inscreva no meu canal no YouTube, porque faltam 25 inscritos para o YouTube liberar, desbloquear a comunidade do Arce, tá? Lá nós vamos ter toda semana, tá? A partir de quando liberar, lives semanais falando sobre harmonia, sobre improvisação, equipamentos. Se você gostou dessa live aqui rapidinha, você compartilha, tá? Com alguém que você acha que tem o mesmo interesse que você. Vai lá no meu canal, se inscreva e vamos para cima que só vai melhorar. Olha só, seja quem você nasceu para ser. Estabeleça os pilares de quem você quer ser. E pense o seguinte, quanto maior você quer ser, quão grande você quer ser, a sua fundação, ela tem que ter mais firme, ela tem que estar mais firmada, ela tem que estar mais sedimentada para você não chegar lá em cima e estar grandão e cair. Beleza? Obrigado, vejo você amanhã. Um beijo, seja quem você nasceu para ser.